sorriso na memória me faz bem. Teu olhar me encanta como ninguém. O teu falar pra mim é doce como mel. Eu vou amar você, presente de Deus. Se eu pudesse, contaria as estrelas pra te dar. O universo pararia só pra ver você passar. Presente de Deus. Se eu pudesse.
Graças e paz a todos. Tem alguém aí? Graças e paz a todos. Hoje Gustavo e Rosana se apresentam diante de Deus para receber a bênção para uma vida dois. E nós vamos abençoá-los de uma forma especial. Queria te convidar a curvar a tua cabeça, fechar os teus olhos. Nós vamos orar ao Espírito de Deus, orar à Trindade Santa, pedindo que a bênção repouse sobre a sua vida de uma forma muito especial. Esse povo foi convidado por você para ver o melhor momento da vida de vocês, o início de uma vida dois. Esse dia é muito especial. Olhe de novo para eles, acende para eles, responda o aceno deles. Ok, olha bem direitinho, veja lá atrás. Essa visão você não vai ter outra vez, né? Essa é a primeira e única vez que você for casar. Então olhe de novo, veja se está todo mundo aí, confere, mostre que você veio. Olha suas testemunhas, se vieram todas direitinho, está tudo direitinho, então confirma aí. Vocês são bem-vindos. Com a sua cabeça. Espírito Santo. Espírito de Deus. O sacerdote, como ministro, nós já chegamos a ti esta noite para suplicar a sua vida de Rosana e Gustavo, a tua bênção. E hoje o céu se abra sobre a vida, Senhor Deus, de uma forma muito especial. E o teu nome seja gloriosamente exaltado, magnificado, Senhor. E que tua bênção seja extensiva a cada família, a cada parente, a cada irmão, a cada amigo, a cada testemunha que vieram a este lugar nesta noite. Que sejam, ó Deus, alimentados pela tua presença e pela tua glória. Obrigado, Paizinho. Queria que você adorasse ao Espírito Santo, Deus, por um minuto. Você que sabe que Ele está na sua vida. Oh, Espírito Santo. Oh, Ele está na sua vida. Adore. Esse motivo de nós orarmos. Com tua fidelidade, porque essa noite é fidelidade e ação. Enquanto você adora, queria convidar o pastor Giovanni, o pastor Luiz, que as olhos do céu, os últimos, continuando, né, nosso Senhor?
desse texto, eu queria que você prestasse bem atenção, porque por mais que você vá ter uma história sendo narrada, eu queria que você entendesse uma frase ou um texto dentro desse contexto que vai se encaixar bem, direitinho, no que vocês vão viver de agora em diante. Hoje está sendo dito um marido
uma esposa. A esposa, o seu marido. E o que é que ela disse? Disse, porém, Ruth: não me instes para que te deixe e me obrigues a não te seguir. Porque aonde quer que tu fores, eu, e onde quer que você morar, morarei eu. O teu povo é o meu povo, o teu Deus é o meu Deus. Aonde quer que você morrer, morrerei eu. Ali sei se é nada. Faça-me o Senhor o que bem lhe aprove, se outra coisa que não seja a morte me separe dele. Hoje eu queria falar um pouquinho de fidelidade. Eita coisa boa é fidelidade. Pode ser para quem está somado aí. Fidelidade é coisa muito boa. Pode ser. Fidelidade é a coisa mais linda que pode existir. Um amigo fiel, um marido fiel, um filho fiel, uma esposa fiel, um empregado fiel, um patrão fiel. Fidelidade é uma virtude divina. Essa coisa só podia vir de Deus, fidelidade. E quando a gente encontra um texto, a gente encontra uma nora resolvendo ser fiel à sogra. A sogra disse: eu vou embora, eu vou para a terra e vocês voltem para a casa de seus pais. Ela disse: de maneira nenhuma, eu serei fiel a ti a todo custo, a toda hora. Hoje tu viesse aqui porque tem uma unção de fidelidade nesse altar. E essa unção vai cair sobre a tua vida, né? Você vai ganhar um marido fiel. E você vai ganhar uma esposa fiel. Isso é muito bom. O Espírito de Deus está nesse lugar para selar essa aliança de fidelidade. Deus é fiel. Você pode repetir? Deus é fiel. Muito fraco, gente. Você pode repetir? Deus é fiel. Você não crê nisso, não. Se você pode repetir, Deus é fiel. Não é me disse pode ir, eu te disse de poção novo. Não insista. Não me obrigues a não te seguir, porque onde quer que fores, vou contigo. Onde quer que pousares, eu vou pousar contigo. O teu povo, a tua gente, aqui ó, estava, agora é tua gente. Agora é tua gente. Vocês têm comum um agente e vocês têm comum com Deus. E Deus responde na sua altura, na sua grandeza, na sua eternidade: eu sou um Deus fiel. Duas coisas eu queria falar para você quando a gente fala de fidelidade. Primeiro, fidelidade é coisa para todo o tempo. A coisa mais gostosa do mundo é quando a gente tem alguém que nos ama e que na hora difícil ela está lá. Eu sou pastor aqui e pastor Giovanni, pastor Eunice, a gente se cansa de atender gente que na hora difícil o marido foi lá. A gente se cansa de atender esposa que na hora difícil o marido disse bye bye, pegou o carro e foi embora. E ela ficou lá esperando aquele que um dia disse para ela: nunca mais se deixa ler. Nós precisamos ser gente fiel como Deus é fiel. Precisamos ter dentro de nós a essência de fidelidade que Deus tem. Não há nenhuma dificuldade na tua vida, nenhuma dela, nenhuma luta, que você tenha algum motivo para dizer: vou te deixar. Do mesmo jeito você também. Porque fidelidade é para quando está com muito dinheiro no bolso e quando está liso. Verdade. Quando vai para McDonald's comer um sanduíche, paquete de 20 reais, 30 reais, e quando vai comer um cachorro-quente, você vai sentar. Fidelidade para todo o tempo, quando está com toda a saúde no corpo e quando está lá na cama dizendo: está doendo, tem
Tem alguém lá perto dizendo: eu te amo e eu estou contigo. Então Deus está querendo levantar dessa geração um marido fiel, uma esposa fiel, gente que diga: eu sou tão fiel como Deus é fiel comigo. Então aprendam isso, fidelidade é para todo tempo. Não vai ter dia difícil que você possa dizer: eu não te amo mais. Por outro lado, quanto mais, se vocês um dia tiverem um dia difícil, se tiver, espero que não tenha, mas não terá problema, porque eu quero que o coração de vocês foi regado pelo Deus que é fiel, e Deus que é fiel, Ele supre nossa necessidade. A presença dEle nos é mais forte do que as dores que a gente possa passar, com as dificuldades e luta. Então, se faltar alguma coisa, mas se Deus estiver lá com a fidelidade dEle, vocês estão bem, graças a Deus. E segundo, fidelidade é para toda a vida. Não, esse casamento não está feito para durar 3 anos, 4 anos, 5 anos. E daqui a 4 ou 5 anos, Gustavo, eu estou cansado de você, estou enjoado de você, eu não te amo mais. Não! Casamento é para a vida toda. Você está casando para envelhecer com ela. Minha esposa não pode vir, eu gosto de fazer casamento com ela, ela sempre faz comigo. Nós estamos com uma visita, nossa família de São Paulo está hospedada na nossa casa, e ela não pode vir. Sou casado há 26 anos. E eu tenho a certeza que vou envelhecer com ela. É muito bom sabendo que você vai passando dias, meses e anos, décadas, ao lado de gente que você diz: eu te amo e eu sempre te amo. Então saiba que você vai envelhecer. Vai vir os filhos, vai vir os netos, bisnetos. Vocês estão dizendo: a gente está junto porque Deus é fiel com a gente. E fidelidade é para toda a vida. Por isso que Ruth disse que outra coisa a não ser a morte nos separa. Só a morte pode me separar de ti. É bom, né? Minha casada está com a esposa aí. Vou dizer para ela: minha filha, nada vai me separar de ti. Deu um cheiro nela, dá um beijo nela. Aproveita o clima. Diga: ó, aproveita o clima, é a hora. Mas outra coisa, não vai comer nada e ninguém vai me separar de você. Aproveita que está um lugar romântico, então vai dando uma cadinha que você ama dessa coisa. Leva esse presente de Deus para casa. Deus é fiel a você. Gustavo, Rosana, leva essa palavra para casa. Você vai organizar uma família, mas a fidelidade de Deus vai estar a cada dia, cada semana, cada mês, cada ano, a cada década. A fidelidade de Deus está. E tu está ganhando hoje um marido que é fiel, um líder, menino de Deus, cuidado de uma forma muito especial. Sou Giovanni, estou sabendo que ela está cuidando de você. Então, 10 anos de ciclo de cabelo, 10 anos. Então, Abel, para mim é um prazer poder estar contigo, te abençoando, abençoando o nosso casamento. A gente vai para um momento especial, que é o momento das promessas. Testemunhas, por favor, coloque-se em pé. Vocês vieram aqui para isso, qual viu? Qual vai embora? Gustavo José de Moura está disposto a prometer diante de Deus e dessas testemunhas, assim como você prometeu perante as autoridades civis, que toma essa mulher, Rosana, por tua legítima esposa, para viveres com ela, que foi ordenada por Deus no santo estado do matrimônio. Promete-se amá-la, honrá-la, consolá-la e conservá-la, tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como nos sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ela enquanto ambos viverem. Promete. Sim. O riso dela gostou. Rosana Martins da Silva, estás disposta a prometer diante de Deus dessas testemunhas, assim como você prometeu também perante as autoridades civis?
Não, mas este homem, Gustavo, com legítimo esposo, para ver se vem segundo ordenado por Deus no santo estado do matrimônio, promete amar, honrá-lo, consolá-lo e conservá-lo na saúde, como na enfermidade, na prosperidade, como nos sofrimentos, e conservá-lo exclusivamente para ele quanto ambos se vêem. Sim. Nossa, tá rolando aqui. Vamos ver a atenção, vamos receber as alianças para selar esse momento. Sérgio, presta atenção, Sérgio.
este anel, eu declaro meu amor a ti e me esposo contigo. Vindo a ti, o meu coração e a minha vida. Te faço participante de tudo que eu sou, possuo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus.
bênção que eles estão recebendo hoje será transbordando também para a tua casa. Porque você pode sair daqui com uma renovação de aliança. Pai, em nome de Jesus, entramos na tua presença nessa hora, ó Deus, e te agradecemos por tua graça, teu amor, tua misericórdia para com as nossas vidas, para com as vidas, ó Deus, dos teus filhos, Gustavo e Rosana. Ó Deus, que a tua graça seja estendida, ó Pai, todos os dias que eles viverem aqui na terra. Pai, são representantes teus, e como os filhos, ó Pai, nós queremos, ó Deus, te dizer que tu és o nosso Senhor, que tu és o nosso Salvador, que todos os nossos passos, ó Pai, os passos dos teus filhos serão guiados pela tua presença. Ó Deus, que o entrar, que o sair, ó Pai, da casa dele seja, ó Deus, um lar transbordante para aqueles que irão, ó Pai, visitar os teus filhos. Ó Deus, traz prosperidade, traz bênção, ó Deus, bênçãos futuras para aqueles que irão, ó Deus, estar, Senhor, debaixo do telhado dos teus filhos. Ó Deus, abençoa, Senhor, o lar de Gustavo, o lar de Rosana. Ó Pai, que o teu filho seja um sacerdote, ó Pai, que o amor, ó Deus, que seja, ó Deus, transbordante na vida de cada um deles. Pai, nós abençoamos a vida de Gustavo, abençoamos a vida de Rosana. Ó Deus, abençoa, Deus, poderosamente a vida dos teus filhos. É o que nós te pedimos nessa hora, em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Amém. Você dizendo amém, você está dizendo assim seja. A bênção da vida da casa de Gustavo será transbordando para a tua vida também. Amém? Faça-me o Senhor que me aprover, se outra coisa que não seja morte me separe de ti. Hoje sábado, e é hoje, dia 12 de janeiro de 2013, como ministro do Evangelho, olhando para ele, que vai sair um beijo já. Como ministro do Evangelho, eu vos declaro marido e mulher até que a morte vos separe. Dá um aplauso ao Senhor, pode deixar a sua esposa. Pode ser melhor esse aplauso, querido. Só aumenta o desejo.
conhecer e prosseguir em te conhecer. Deixa o alto da minha vida, Senhor.